Vai lá então, Diguinho. Boa viajada pra vocês aí, boa chegada aí no Londrina. Bom domingo de descanso e na segunda-feira nós se toma pra cá de novo, pô. Positivado aí, tá bom? Positivado aí mais uma vez aí, tá bom, rapaziada? Vai lá. Boa chegadinha ali no encontro ali, cara. Boa festa pros amigos aí, tudo de certo aí, correr os planejados aí. Se falamos aí. Abraço pra todo mundo aí. Tu que é mais bom de belo, Timba, tchau, tchau. Pega o Thiaguinho um pouquinho e devolve pra mim. Pose! Bom dia, Diguinho. Não, vai lá então. Falou, Thiaguinho. Boa viajada, boa chegada lá no Londrina, bom descarrego e bom retorno aí na semana que vem, pô. Caminhão. Caminhão é pra quem gosta. Desistir não é uma boa resposta. Não importa o agrupamento, não importa o caminhão. Se você gosta, vá em frente, meu irmão. Agora fala pra mim, alguém nasceu sabendo? Então deixa o garoto tentar. Ele também quer realizar o sonho de poder viajar. Ele sonha sentir essa liberdade, cruzar o Brasil de cidade em cidade. Sabemos que nem sempre o caminhão vai estar lavado, tão pouca cristal do lado. Mas sonhar não custa nada, toca na cabeça, na mente a namorada. Talvez o caminhão não esteja arqueado, muito menos lavado, mas vai ser caminhão do mesmo jeito. Não liga pro povo, o povo é bom em botar defeito. Luta, chora, dá risada, mas não para. Tá perto e você é um sujeito esperto. Logo a carteira vem, o emprego também. Já imaginou descer a serra ouvindo o som do freio motor? Já imaginou na porta do QTH e dizer assim: cara, sei lá, realizei aquilo que tanto sonhei. Você olha aquele caminhão estacionado, você ali sentado, conversando com o chegado, dizendo assim: lembra quando éramos crianças, brincando de carrinho, imaginando tudo isso sendo realidade? E hoje estamos aqui, a lágrima desce na hora e a gente comemora. Meu coração acelera, o corpo arrepia, a mente a 1 milhão. Em meio a tantas profissões, escolhi ser chofé de caminhão. Viajo na incerteza se irei voltar, mas tenha certeza, se eu não voltar ficarei por lá e vou feliz fazendo o que sempre quis. O sucesso começa de baixo.